família, tá começando mais um vídeo. Se liga só no que eu trouxe pra vocês hoje. Se inscreve no canal se não for inscrito, deixa o like, dá um malato pra nós. Tamo junto demais, chama, filho. Família, se liga só, filho. Pega o Jetazão nas 20. Coisa linda, né, mano? Olha o cenário. Top. Roda da Audi. Tetozinho. Cê é louco, que chão. Pega, mano. Interiorzinho. Mano, esse carro é muito top, mano. Muito, cê é louco. Brabo demais. Se liga só. Cê é maluco. Mano, cê é louco. Tá um proprietário dele aqui. Vai falar pra gente tudo, mano. E a história desse Jetta aí. Esse carro aqui, fi, buga demais. E aí, mano, beleza? Salve. Suave. Mais. Mano, se apresenta pra galera aí. Fala um pouco de você e toda a história desse carro aí, mano. Prazer, meu nome é Gabriel. Peguei o Jetta aí faz 3 meses. E, mano, o bagulho foi de uma hora pra outra. Tinha uma Saveiro. Logo o Gabriel vai estar filmando no canal aí também, com o novo proprietário lá, que eu já fiquei sabendo. Tava com tudo comprado pra Saveiro, mano. Aí apareceu a oportunidade, não tinha como recusar pra montar o Jetta. Peguei o original, comprei as rodas, suspensão a ar, kitzinho padrão da Tebão, montei lá com o Digão lá da um G7. Top, né, mano? Top o bagulho, mano. Confortinho, suave, bagulho, roda gostoso. Cê é louco. E praticamente casou, não era nem intenção montar o carro e acabamos montando aí o carro, hein? O que eu pergunto pra galera é sempre, mano. Como que é dar um rolê com um bagulho desse na rua, fi? Ah, é buga, mano, né? Buga, o bagulho que você andou aí, já fez até o vídeo do carro, falando um pouco da suspensão dele. Falei. Tem no canal, antes, família, vou deixar a descrição também aí, mano. Eu e o Digão falando, mano, um pouco sobre a suspensão. Mano, você tem experiência, onde você passa aí, a turma olha, chega até a dar um pouco de vergonha de vez em quando com o bagulho, mano. Você tá maluco, mano, o bagulho é top demais, mano. E tipo assim, Gabriel, você pensa em fazer mais algum trampo nele ou tá bom assim? Mano, pretendo baixar mais, é fazer suspensão. Porque não foi feito nada, o carro tem para-barro ainda, não foi feito longarina, não tem trampo nenhum o carro. Sim. Só montou o kit, chegou nessa altura aí com o kit padrão. Mas é mais pra frente, é fazer os amortecedores, trocar pneu, a roda, eu pretendo deixar esse set aí que... Set tá monstro, né, mano? Casou, nem era a intenção esse. Era a intenção vir com a roda aí, mano. Mano, falar a verdade, não tinha intenção. Ela no começo, elas vão baixar nas original. Quando é passei, parece que Deus já vai mandando tudo assim. Mano, porque eu falar, o carro, roda e suspensão foi coisa de uma semana, que nem eu falei. O carro tem 3 meses. Com 1 mês o carro já tava montado. É, cê é louco. Família, olha só, uma bagulho é roda e baixou, pô. Tem mais nada. É filé demais, mano. E outro detalhe, mano. Eu achava que não tinha. Já até é manual ainda, manual, né, mano? 2.0 manual. 2.0 manual. E é como se fosse o kit premium do automático, que é interior caramelo, teto solar. Só que manual. Top demais. Cê é louco. Mostra um pouco desse interior aqui pra gente. Deixa eu ver desse lado aqui. Se liga só. Interiorzão caramelo, manualzão. Cê manual, é doido. 5 marchas, né, mano? 5 marchas. Olha que top. No interior dele, você fez alguma coisa, Gabriel? Não, mano. Nada. A única coisa que o antigo dono fez, que eu pretendo trocar, é a multimídia. Sim. Que ele colocou uma Pioneer, eu pretendo voltar original. A única coisa. Ah, mas só. Interior, tudo original do carro. Não foi nada feito, questão de... Top, né, mano? E o teto dele abre também assim, né, mano? Abre, deixa eu pegar a chave aqui. Cê é louco, família. Olha só os detalhes. Os bancos dele é tudo eletrônico ou não? Não. É tudo... Manual ainda. Nossa. É o do modelo ainda desse ano do carro era manual. Olha o teto do bagulho. Cê é louco, fi. Top demais. Mas foi uma opção sua ter pego o manual ou você quis mesmo? Mano, quero um manualzão ou por acaso não, não também? Apareceu, velho. É o que eu tava falando. Tava tudo comprado pra Saveiro pra montar a suspensão lá. Sim. O carro apareceu, uma proposta boa que o cara da loja fez lá pra mim lá. Sim. Fiz uma proposta boa, ficou boa pra mim e pra ele, ele acabou pegando a Saveiro e eu peguei o Jetta. Mas eu queria que eu falasse pra ele, sempre procurava, com interior caramelo. Só que daí ele apareceu com o manual, proposta boa e acabou fechando o carro. É top demais, né, família? Se liga só. Vou mostrar aqui o banco de trás pra vocês. Mostra a próxima mala pra nós, Gabriel. Ô, o bagulho aqui é aberto, filho. Você é doido. Aqui atrás. E é grande pra caramba o conforto, né, mano, esse carro aqui. Se liga só. Padrãozinho, o Digão é... Ô... Tem que respeitar, só falo pra você vir pra fábrica dos sonhos.
É que você pode colocar a família pra todo lado, mano. Suave. Ô louco, cabelo Ficou, ó. deitado aqui dentro desse porta-mala aqui. Um kitzinho padrãozinho, suave. Bem cilindrão compacto, cilindrão de alumínio, né, mano? Compressorzinho, pá. Top, né, mano? Da hora demais. A Saveiro você andava na rosca fixa? Suspensão de rosca. Rosca, né, suspensão mano? De rosca, ponta de eixo, chapeadinha e roda de soeta também. Essa é top demais, mano. O carro aqui é... Você tinha rosca com feijão, tanto aqui, tanto lá. É roda e chão. Já era, não Já tem era. Segredo não, filho. Tem que respeitar, o bagulho é brabo. Irmão, agradecer você aí pela oportunidade de estar gravando seu carro. Quiser mandar um abraço pra alguém aí, pode ficar à vontade. Agradecer os caras da oficina lá, né, que deram um apoio aí pra montar o carro. É o Digão, o Negão lá da oficina da 1G7. Os parceiros que ajudou no projeto aí, incentivou também a montar. E o é Alexander também, que o Alexander tá junto com nós direto praticamente aí. Tá, essa história, mano. Também do Bora que você filmou aí. Top demais. Manda um abraço pra galera também da oficina, todo mundo tá com nós aí. Vem pra Fábrica dos Sonhos, filho. E o Júnior, se liga, né, assim, da 1G7, né? O Júnior da Kingstop lá, né? Que dá um talento, né? É um talento. Olha o cara, brilho cara, do bagulho, filho. Filmar aí o bagulho. Você é louco. Mano, olha essa traseirinha aqui, filho. O que que engole? Pega. Top demais, né, mano? Você é louco. Jetazão. Tá aí, família, ó. Jetazão. 20. Suspensão AA. Arroz com feijão, filho. Fechou? Tamo junto demais. Pega. E o cenário aqui, pai. Você é louco. Já estamos batendo umas fotos aqui daquele jeitão. Pesada. E família, pra você que não acompanha a gente no Instagram, mano, acompanha lá. Vou deixar tudo na descrição aí. Ó o Jetazão. Vai sair stories lá, foto, aqui em tempo real. Tamo junto demais. Inscreve no canal depois do vídeo.